hoje vocês já vão aprender a fazer um network já com acabamento. Como é que é isso? Muito simples. Quer saber como é que é, não quer? Então, dá uma olhadinha nesse passo a passo que você vai ver, ó. É mamão com açúcar. E no final do vídeo, tem uma surpresinha pra vocês. Não deixa de ir lá, não. Tô te aguardando, hein? Bom dia pra quem é do dia. Boa tarde pra quem é da tarde. Muito boa noite pra quem é da noite. Ateliê Clóvis Velasco apresentando pra mais um passo a passo. Turma, tô com essas duas pernas de calça aqui, ó. Cortei, tirei aqui o bolso, ó, tá vendo? Tirei o bolso aqui, um saco, tirei esse bolso, gente. Mas tirei. Tô com uma ideia aqui na cabeça. Vou cortar essas pernas de calça aqui. Porque eu também só tenho essas duas pernas. Eu não sei quanto isso aqui vai dar. Então eu vou fazendo pra ver qual o tamanho que vai dar. Dependendo do tamanho, aí eu vejo o que é que eu vou fazer. Se vocês têm bastante jeans, então aí a... Não tem limite. A imaginação aí corre solta. Vou cortar faixas aqui de 6 centímetros. 6 centímetros dessa faixa aqui. E vou trabalhar também com tecido preto de tricoline, ó. Que eu vou cortar faixas aqui. Vou cortar aqui, ó. Tiras desse tecido aqui de 4 centímetros. E aqui de 6 centímetros. Tá? Porque desses 6 centímetros eu vou perder 1,5. Tá bom? Então vamos lá. 6 centímetros aqui e 4 centímetros no tecido. Quantas faixas, gente? Não sei. Porque eu não sei quantas faixas vai dar aqui e qual vai ser o tamanho que eu vou fazer. Então eu ainda não sei. Só vou cortar. Quem não sabe cortar, gente, tem um vídeo ensinando a cortar faixas, tá? Dá uma olhadinha nos meus cards aqui em cima ou na tela final. Bem, então, cortei apenas por enquanto a primeira perna, tá? Ó, faixas. Errei, eu tive que fazer um malabarismo aqui, então uma ficou com um pedaço menor, outra maior, não tem problema, tá bom? Agora cortei a faixa preta de 4 centímetros de largura, tá? 6 e 4. O que que eu vou fazer, gente? Vou pegar aqui a faixa, ó. Você vê qual lado que você quer fazer, se esse ou esse, tanto faz, gente. Tá? Vai botar direito com direito, preto, ó, direito com direito. E vai passar aqui na extensão dele todo um pé de máquina. Tá? Vou lá passar pra mostrar pra vocês. Aqui, turma, ó. Direito com direito, passei um pé de máquina, bati no ferro assim. Depois virei e bati no ferro assim, ó. Não precisa dobrar aqui não, tá? Igual que a gente faz... acabamento não, você vai deixar assim do jeito que tá, ó, só batendo no ferro direitinho, ó, tá? Aqui, ó, você vai fazer isso aqui sempre que você for usar a faixa, você faz isso aqui, tá bom? Vou fazer o trabalho em cima da entretela, tá? Quem quiser pode usar o TNT, não tem problema nenhum não. Em vez de colocar um tecido embaixo do jeito que eu vinha fazendo, que encarece o produto, eu tô usando essa entretela aqui. Ela custa R$1 o metro, tá? Então, ela, o custo dela sai muito baratinho. O TNT, ele é mais caro, tá? Então, por isso que eu tô usando a entretela, pra baratear bastante. Essa entretela aqui é entretela de papel, ó. Então, aqui eu posso decidir, gente, qual o tamanho que eu vou fazer, ó. Se eu for fazer uma bolsa... Se eu vou fazer um caminho de mesa, tá? Então, o que que eu vou fazer? Vou cortar aqui, porque eu não tenho muito tecido de jeans. Então, eu não sei quanto isso vai dar, né? De material aqui pra eu poder trabalhar. Fazer o caminho de mesa, uma bolsa, um tapete, eu não sei. Então, eu vou cortar aqui e já mostro pra vocês qual o tamanho que eu vou fazer aqui, tá? Turma, cortei, ó. Resolvi fazer um tapete, tá? Como esse é o primeiro, então eu não sei como é que vai ficar. Vocês sabem, né? Eu não faço protótipo de nada. Tá? Cortei 53 por... É esse lado aqui, ó. 53 por 35. Esse valor aqui tá errado, ó. Por 36. Aqui, ó. 53 por
36, tá? Ó, 36. Gente, vocês precisam ver o filme para saber a metragem. Não adianta ficar botando aí, ó, nos comentários. Qual é o tamanho? Eu tô dando o tamanho no vídeo, tá? Então, vamos lá. Vamos ver, vamos assistir o vídeo. Ó, 53 por 36. Fiz um quadrado de 6 por 6. Vou colocar esse quadrado aqui, ó. Ou eu coloco assim, que vai ficar um desenho de um jeito. Ou eu coloco assim, que vai ficar um desenho de outra forma, tá? A forma que você coloca esse quadrado aqui é a forma que você vai editar o desenho do seu vídeo. Como eu vou querer, eu vou fazer assim em pé primeiro, então eu tenho que marcar o centro desse tecido. O centro não, o meio desse tecido. Então eu dobro, ó. Dobro para um lado, dobro para o outro, faço uma marca aqui e uma marca aqui. Venho aqui, inverto, ó. Inverto aqui. Faço a marca aqui e faço a marca do lado de cá. Pronto. Com a metragem do tecido aqui, ó, já marcado o centro, eu coloco cada buraquinho desse aqui, ó, pra centralizar, tá vendo? Centralizado, gente, ou eu passo uma costura de um lado e do outro pra fixar isso aqui, ou eu já venho direto. Quem já tem prática pode vir direto com a parte do meu tecido que eu fiz esse rolotê aqui, ó, e vou colocar aqui, ó, ó, e vou passar um pezinho de máquina, não, gente, vou passar a máquina aqui, ó, porque eu preciso prender esse tecido de baixo, tá? Se eu passar aqui, eu não vou prender, a não ser que eu chegue isso bem pra cá, ó, tá? O que não é o caso. Então, ó, aqui e vou passar aqui, ó, e vou passar aqui a máquina, tá? Depois eu vou vir e vou cortar aqui, mas vou fazer isso devagar para vocês poderem acompanhar. Pronto, gente, ó, aprendi aqui. O que que eu vou fazer, ó? Quem não tem prática, gente, faz assim, ó, pega a régua, tá? Alinha com esse aqui, passa aqui, ó, uma caneta, ó, ó, tá? E vem depois e corta. Quem não tem prática. Quem tem prática vai no olhômetro mesmo, ó. Cortou, gente? Fez esse lado? Vamos fazer esse aqui, ó. Ó. Tá? Depois nós vamos vir aqui. Não, fazer assim não. Você pode fazer assim, desse jeito. Olha só quanta forma de vocês fazerem isso. Vocês podem fazer assim, depois fazerem aqui esse lado, ou já podem vir aqui, ó, e fazerem aqui, ó, ó, tá? Pega daqui até aqui, depois você vem aqui e corta, tá? Aí fez aqui, você vai vir, ó, daqui até aqui, vem aqui e corta, até terminar de fazer esse círculo aqui, tá? Então, eu vou prender esse aqui, ó. Ó. Prendi pra cá, não foi? Então, agora vamos cortar aqui, ó. Não tem prática? Usa essa linha aqui, ó. Pra você marcar aqui. E cortar, ó. Tá? Fez aqui, gente. Vamos vir pra cá, ó. Ó. Feito aqui, a gente corta aqui. Vou fazer esse pedaço aqui até terminar aqui com vocês, tá bom? Coloquei. Ó. Agora vamos cortar. Marcar aqui, ó, de acordo com esse aqui. Cortar. E agora, a gente faz o último aqui, ó. Terminando esse contorno aqui, tá vendo? O que que você vai fazer? Vai continuar, gente. Ó. Colocou aqui, prendeu, cortou, vai vir com outro aqui, depois com outro aqui. E você vai aumentando. Eu vou fazer até chegar aqui, tá? Pra depois mostrar como é que termina
esse pedaço aqui, tá vendo? Automaticamente, gente, isso aqui já vai dando um acabamento e ficando uma peça bonita, não é? Então, vou colocar esse aqui e finalizar aqui. Quando chegar aqui, aí eu mostro pra vocês como é que termina aqui, tá certo? Pronto, turma, olha. Agora eu vou colocar a última aqui. Ó, fechar aqui. Tá? Cortar. Ó. E depois só vou fazer pra cá, ó. Até fechar aqui. Desse lado e desse lado. Já está feito o nosso tapete aqui, o formato dele. Aí vamos colocar o forro. Se você quiser colocar uma manta, você coloca, faz um quilt aqui, ó. Tá? Um quilt reto, um quilt caminho de bêbado. Coloca a manta. Se não quiser colocar a manta para baratear, não coloca. Aí vai tudo da sua cabeça e do seu bolso. Então, ó, vou colocar esse aqui agora, ó. Que finaliza aqui, ó, esse lado. Aí vou fazer aqui, ó, pra cá e pra cá e termino. Já é, né? Ficou, tá ficando bonito, não tá? Diz aí se gostou, se não gostou, dá um like. Compartilha, se inscreva. Gente, não deixa de tocar o sininho pra vocês receberem tudo que eu posto, tá bom? E se vocês quiserem meus moldes, se vocês quiserem minha calculadora de precificação, é só acessar aí embaixo. Então, vamos lá. Pronto, turma, ó, fechei. Agora eu vou virar e vou cortar de acordo com o tecido de baixo, tá? Aqui, ó. De acordo com o meu entretela aqui, vou cortar. E depois vou ver se está certo ou se precisa acertar. Tá bom? Ó. Se não precisar acertar, a gente passa pro forro. Ó. Aí. Agora a gente bota aqui na placa e a gente verifica se precisa acertar algum lado. Ó. Tá belezinha, belezinha. Gente, olha só. Errei aqui, tá vendo? Ó. Aqui, ó. Não tem problema, porque nós vamos fazer o acabamento aqui. Isso aqui vai ser tampado. Então, não se desespere se ficar um pouquinho, né? Um lado um pouquinho assim. Porque nós vamos botar uma borda aqui. Então, isso aqui vai ser tampado. Então, não precisa ficar desesperado, tá? Agora, vamos colocar o forro, gente. Esse forro, vocês escolhem um tecido grosso, já que vai ser um tapete. Se você for fazer uma bolsa, aí já é outros 500. Um caminho de mesa já é outro tecido, tá? A parte aqui de baixo varia de acordo com o que você quer fazer. Como eu vou fazer um tapete, então vou colocar aqui na parte de baixo uma coisa mais grossa, tá? Ó. E esse tapetinho vai estar pronto. Boto a borda, né? Então, vamos lá ao parte de baixo. Fiz uma emenda, ó. Pedaço de brim que eu tinha aqui, fui emendando. Isso é chão, gente, não tem problema. Ó, como é que ficou, tá? Agora, vou colar. Como não vou botar manta, não vou colocar nada, né? Pra baratear bem o produto. Então, não fiz nenhum tipo de quilt, tá? Simplesmente vou colocar o forro. Ó, esse aqui ficou bem apertadinho, porque é o tecido que eu tinha, gente. Mas, normalmente, você deixa uma borda maior pra você não errar na hora de cortar, tá bom? Então, ó, vou usar a cola temporária, tá? Agita.
Gente, isso aqui é só para ajudar a fixar, tá? Quem não tiver, não tem problema. Usa o alfinete, tá bom? Ó, colei um lado, eu viro e estico bem esticado, ó, tá? Fiz aqui, ó, agora eu tiro aqui, ó, e vou passando aqui, ó. E esticando, ó. Sempre do meio para as pontas, ó. Tá? Ó. Aí. Feito isso, vamos refilar de novo. Cortar o de baixo igual o que tá aqui em cima. Ó. Turma, não deixa de compartilhar, dar like, se inscrever no canal, tá? Deixar aí embaixo, ó, a cidade de onde você está falando, para eu mandar beijinho, tá bom? Quem quiser meus produtos, é só acessar aí embaixo, que tem aí, ó, todo o meu telefone, tudo para vocês entrarem em contato comigo. O nome disso aqui, gente, é cortador circular, tá? Régua e placa de patchwork. Pra quem não sabe, essa lâmina aqui é de 45. Tem maiores e tem menores. Pronto, ó. Agora eu vou fazer uma borda aqui em preto. O que que eu vou fazer, gente? Vou cortar um tecido com 4 centímetros de novo, tá? E vou fazer uma borda aqui. Como é que eu faço essa borda? Parecido com essa aqui, ó. Cortei, gente, a tira, ó. Vou fazer a mesma coisa que eu fiz no início, ó. Direito com direito, ó. Vou passar um pé de máquina aqui. Cortar aqui. Não precisa deixar margem aqui, tá, gente? A mesma coisa que eu fizer aqui, eu vou fazer aqui, ó. Direito com direito e passar um pezinho de máquina. Vou virar, bater a costura, tá? Eu viro, bato a costura. Aí vou virar de novo, bater a costura. Depois eu venho aqui, ó, e faço a dobra aqui, ó. Tá? Então, vamos lá. Turma, aqui, ó, já fiz um lado, ó. Agora eu vou dizer pra vocês como é que eu fiz, ó. Conforme eu falei pra vocês, um pezinho de máquina, passei. Bati a costura assim, virei. Bati a costura, ó, assim. Ó. E depois bati a costura de novo, assim. E passei uma costura bem pertinho aqui, ó. Bem pertinho aqui para não ficar aba aqui em cima para ninguém tropeçar, tá bom? Eu tinha que ter colocado uma linha preta aqui embaixo, ó. Mas não coloquei, tava azul, ficou azul. Mas o bom é colocar uma linha preta, tá bom? Porque minha borda é preta, senão você coloca a linha da sua borda, tá? Então, eu vou fazer esse lado aqui e depois vou terminar esse lado aqui, ó. Como é que eu faço esse lado aqui, ó? Aqui eu não deixei borda, tá vendo? Eu não deixei aqui, ó, espaço nenhum aqui. Por quê, gente? Porque o acabamento vai ser agora, tá? Ó, vou fazer a mesma coisa. Só que aqui eu vou fazer uma dobra, ó. E vou prender aqui. Ó, tá? Porque depois, quando eu virar aqui, ó, eu já fecho. Você pode fazer assim, ou você pode fazer de outro jeito, ó. Prende aqui, ó. Passa por baixo e costura. Quando terminar aqui do lado de cá, você vai fazer a mesma coisa. Passar por baixo e costurar. Porque quando a gente desvirar aqui, ó, já vai estar esse acabamento. Vai ser só fazer isso aqui. Então, tem várias formas de você fazer esse acabamento, tá bom? Então, vou terminar e já mostro pra vocês. E aí? Fácil, não foi? Você já faz o patchwork com acabamento. Um espetáculo. Só dou mamão com açúcar pra vocês, não é? Ah!
vou mandar um beijinho rapidinho, tá bom? Ó, a Vilma do Rio Grande do Sul, a Luzeli do Pará de Minas, Minas Gerais, a Olindina de Salvador, Bahia, e a Sônia Massano de Irajá, aqui no Rio de Janeiro. Beijinhos pra vocês, tá bom? Tá todo mundo curioso pra saber qual é a surpresa, não é? Então eu vou dizer uma coisinha rapidinha pra vocês. Primeiro, eu vou mostrar pra vocês como é que ficou. Ou primeiro eu mostro a surpresa? Ah, vou mostrar primeiro a surpresa pra vocês. Pera aí. Olha a surpresa, gente. Que é? Ó, estou agora com o meu site, tá vendo? Olha lá. Viu? Ateliê Cláudia Velasco agora tem uma página na internet aonde eu estou vendendo todos os meus trabalhos. Gente, olha só. Não esquece, eu só faço um produto. Antigamente eu fazia dois, mas agora eu só faço um produto de cada, tá? Então, o que você tá vendo aqui, ele só existe em uma unidade. Então, corre, corre para acessar. É só vir aqui em cima, ó, produtos, que vocês vão ter aqui a aba especificando cada coisa que eu faço. Com certeza essas abas vão aumentar com o tempo, tá bom? Para diversificar bastante, mas já sabe, tá? Só tenho um produto. Aí você rolando a barra aqui, ó, gente, vocês vão vir para os meus destaques, os meus lançamentos, as minhas promoções, tá vendo? E aqui embaixo, ó, bem no cantinho, se você quiser falar comigo, tem, ó, o símbolo do WhatsApp. É só você clicar que vai te mandar diretamente pro meu WhatsApp. Então, ó, não deixa também de participar, gente, do meu Instagram e do meu Facebook. Lá também tem a lojinha do ateliê Cláudia Velasco, que é só vocês clicarem que vão te mandar aqui pro meu site. Para todo o Brasil, gente, tô aguardando a visita de vocês, hein? E aí, gostaram do meu site? Viu como é que tá lindo? Ainda tá crescendo, gente. Vamos ter mais coisas aí pra mandar pra vocês, aí pra vocês poderem se divertir com a minha página. E não esquece, só tem um produto de cada. Então, você comprou? Não tem mais, hein? Tô aguardando a visita de vocês, hein? Tá bom? Então, vamos acessar aí, ó, o meu site, Ateliê Cláudia Velasco, e conhecer todos os meus produtos. Agora, vamos ao que interessa, que tá bom, Bess? Vamos? Olha como é que ficou. O que vocês acharam? Ó, tá? Aí. Gostaram ou não gostaram? No meu gente, vocês podem fazer isso aqui do tamanho que vocês quiserem, no jeito que vocês quiserem, tá vendo? Você já faz o patchwork e já faz o acabamento. Tá vendo, gente? Quanta técnica maneira que eu ensino pra vocês? Tira essa bunda aí do sofá e vamos pra máquina de costura. Vamos costurar. Tô esperando por vocês, hein? Acessa aí. Não deixa de compartilhar, se inscrever, dar like. É isso mesmo, gente. E coloca aqui embaixo o comentário, coloca aqui embaixo da cidade de onde você está falando, que eu quero saber desse Brasilzão. Gente, tem cada nome de cidade que eu nem nunca ouvi falar, mas tô adorando mandar beijinho pra vocês. Então é isso aí. Meu trabalho já mostrei, minha página na internet já mostrei, e não deixa de se inscrever no meu Instagram e no meu Facebook, porque lá também tem a lojinha. Lá vocês ativam tudo, podem ver tudo.